E aí galera, beleza? Estamos hoje aqui em mais um vídeo e como vocês podem ter visto aí no título, hoje é de como comprar recursos em jogos e aplicativos que são aqueles recursos pagos. Lembrando que não funciona em todo aplicativo, em todo jogo e não precisa de root. Bem, vou demonstrar aqui que o meu Hill Climb Racing, eu vou estar mostrando ele como exemplo. E quem não conhece é um joguinho de carro, né? Vou estar mostrando ele aqui. Bem, como vocês podem ver, ele tá em zero moedas ali. E se eu tentar comprar alguma moeda, né? Ele vai abrir o Google Play. Mas se eu fizer o tutorial agora, ele já vai poder comprar de graça. Então vamos lá ao tutorial. Primeiro, vocês vão ter que baixar o Lookpatcher, né? Quem não tiver, é só baixar aí, o link tá na descrição do vídeo. Depois de baixar, você vai entrar nele, né? Vai esperar aqui um pouquinho. E depois você vai escolher o seu aplicativo que você quer testar, né? Você vai fazer o teste para ver se funciona ou não. Depois vocês vão clicar sobre ele, vai abrir isso aqui, vocês vêm em abrir menu de patches, criar APK modificado. E vem aqui, ó, nesse quarto, APK rebuiltado para emulação em app level. E aperta aqui e é só esperar um pouco. Ele vai então modificar o aplicativo, né, e fazer com que ele consiga aprovar compras falsas, né? Em vez de você pagar, ele enganar o jogo e fazer comprar de graça. Vamos só esperar um pouquinho aqui, né? Espera ele modificar o aplicativo. Porque lembrando de novo que não funciona em todo aplicativo, não funciona em todo jogo e não precisa de root, né? Muitas pessoas pensam que o Lookpatcher só funciona com root, mas não, só algumas funções deles que precisa de root, né? Não é toda função. Os downloads estão na descrição para quem não tiver aí o Lookpatcher. Quem tiver não precisa baixar de novo, né? Só fazer o tutorial. Eu tô mostrando aqui com esse jogo, mas vocês podem fazer o teste com outros, né? Já fiz aí no canal com o PureVPN, que é um serviço de VPN muito bom, camuflador de IP. Eu consegui aprovar lá as compras nele também. Consegui aprovar do Legend, que é um aplicativo de criar GIF, né? Como vocês podem já ter visto aí nos vídeos antigos. Bem, vai aparecer essa tela. O padrão N1 e N2 deu certo e o N3 e N4 não deu. Mas a gente vai testar agora para ver se funcionou ou não. Vocês vão clicar aqui em ir para o arquivo e vão clicar aqui. Eu já testei antes, né? Já está modificado, mas é o primeiro aqui. E vocês vão clicar em desinstalar e instalar. Lembrando que só vai ter um de vocês, né? O meu tem dois porque eu já tinha testado antes. Aí vocês vão apertar em OK. E ele vai dizer instalar o antigo e instalar o modificado, né, galera? Vamos só esperar instalar aqui um pouquinho. E vocês já vão poder ver que as compras do aplicativo já vão passar facilmente. Se vocês conseguirem aprovar em outros aplicativos, conseguir fazer isso em outros aplicativos, comenta aí nos comentários. Se você tiver alguma dúvida também, pode comentar aí que eu vou estar respondendo, né? Eu demoro em torno de 1 a 2 horas depois da postagem no comentário para responder, né? Podem também me chamar nas redes sociais, tá tudo aí na descrição, no e-mail. Só me chamar que eu vou estar ajudando vocês. Lembrando que vai sair vários aplicativos modificados aqui no canal também, né? Como vocês já devem ter visto aí, o PureVPN e o Legend. Agora esse joguinho aqui e em breve mais aplicativos. Quando terminar, você vai clicar em abrir aqui, né? Pra gente testar se funcionou ou não. Isso aqui não vai aparecer para vocês, só se você tiver o PC. Vamos esperar carregar. E vamos lá ao teste. Moedas, vou comprar aqui o mais caro. E olha que não, aqui já apareceu essa tela aqui diferente. Quando aparecer essa tela, você só apertar em sim. E como vocês podem ver, vai chegar a mensagem de confirmação que as moedas estão ali no canto. Vocês podem comprar várias vezes, não tem limite, né? Vou remover os anúncios.
Deixa eu comprar outro aqui. Como vocês podem ter visto lá, 320 milhões. Pra vocês verem que não é mentira, eu vou estar aqui, ó, fazendo upgrade, né? Comprando aqui fases. É muito da hora mesmo esse look picture. Então, galera, esse foi o tutorial, né? Ensinei aqui como foi como desbloquear aqui o Rio Clean Racing, né? As opções de moedas dele. Se vocês quiser testar em outros aplicativos, pode ficar à vontade, né? E pode testar aí os aplicativos. Então, galera, esse foi o tutorial. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aí, deixa o like, se inscreve no canal para mais vídeos, né? E mais conteúdos em breve. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí, né? E até a próxima. Valeu, falou, fui.